Fazendo muito melhor, fazendo diferente. Fazer melhor é mudar a situação das creches no Recife. Além de já ter construído 7 creches escolas Recife, outras 6 serão abertas. E a Prefeitura do Recife também está fazendo diferente. A merenda agora está muito melhor, antes não era assim não. Agora as merendas são acompanhadas por nutricionistas. A Prefeitura mostrou uma nova forma de trabalhar e cuidar da cidade. E ainda vai fazer muito mais por você. Tem muito trabalho pela frente. Prefeitura do Recife. Eu espero que eu dê uma palestra que interesse a todos vocês. Meu nome é Roberto Guedes, eu sou diretor criativo da Give Me Five. A gente está aí desde 2010 trabalhando com jogos. E em 2013, como eu disse, eu vim dar uma palestra aqui também. A gente falou sobre o jogo Past Memories, que foi o nosso primeiro em termos de propriedade intelectual, a nossa primeira franquia que a gente criou, a nossa própria identificação com as nossas próprias ideias. É um jogo sobre uma mulher que tem que correr de memórias do passado dela, e pode trocar de dimensões para fugir dos inimigos. Era a única forma de combater eles. Você não podia atacar eles, você só podia fugir, e a troca de dimensão te passava literalmente para outra dimensão, fazendo com que os que estavam atrás de você sumissem. E ela tinha também diversos itens que ela podia usar. Esse, por exemplo, era o jetpack, que ela podia também usar para passar de uma plataforma e pular para muitas outras. E até alguns monstros que ela podia fugir, que são um pouco diferentes dos inimigos normais. Então, a Give Me Five teve essa primeira oportunidade fora dos Adventure Games, que a gente tinha criado desde 2010, e foi uma experiência bastante interessante para a gente. A gente, como eu disse, foi a nossa primeira propriedade intelectual. Nós éramos 4 pessoas na equipe: eu, o Felipe, o Rafael, os 3 diretores, e mais o Matheus Negrelli, que fez a trilha sonora desse jogo. Tinha um acúmulo de funções de todos nós, com exceção do Matheus, mas eu, o Felipe e o Rafael, a gente cuidava de diversas coisas ao mesmo tempo. A gente não tinha nenhum tipo de escritório, então a gente trabalhava na casa de cada um, e era uma coisa bem independente, bem aquele estilo de banda de garagem dos anos 70 e 80. Mas também serviu como um teste para a gente entender até onde as nossas capacidades iam de acordo com a equipe que a gente tinha naquele momento. Apesar de tudo isso, a gente queria principalmente manter o respeito ao jogador, a todos vocês, porque a gente queria... Como era a nossa primeira propriedade intelectual, a gente queria fazer com que os jogadores entendessem a nossa ideia e o que a gente podia fazer para conquistar a atenção de vocês. A nossa equipe, como eu disse naquela época, era o Matheus Negrelli, o nosso compositor, nós 3, mas a gente percebeu logo depois que a gente lançou o Past Memories que a gente precisava expandir a equipe. E isso foi cerca de uma semana a um mês. A gente teve uma reunião depois do lançamento, e a gente discutiu, a gente precisava expandir a equipe. Então a gente contratou mais pessoas, o Matheus teve que sair depois de algum tempo para até continuar um sonho da vida dele, um sonho pessoal de estudar nos Estados Unidos, é uma coisa que a gente respeitou, mas a gente precisava expandir a equipe. Então a gente contratou mais 6 pessoas. Todas elas entraram em algum momento do projeto, principalmente no início de 2014, final de 2013, início de 2014. Eu vou até explicar basicamente o que cada um deles fazia. O Gabriel, aí que eu estou apontando o laser nesse momento, é um modelador 3D. O Gustavo é programador. A Bárbara, diretora de marketing, que entrou, que a gente precisava fazer uma divulgação a mais. Como eu disse, a gente tinha acumulado funções na Give Me Five. Eu cuidava daquela parte, mas eu não sou especialista de marketing. Então a gente precisava de alguém. A Mariana também cuidando da parte de arte, mas na parte mais 2D, e de personagens, concept arts, assim por diante. Então a gente precisava melhorar a equipe em todos os sentidos.
O Yuri também entrou na equipe de programação, liderada pelo Rafael, o Felipe é o diretor de arte. E, no último momento, cerca de 2-3 semanas atrás, entrou a Alex, dos Estados Unidos, e eu vou falar basicamente do trabalho de cada um desses durante o nosso último projeto, que foi o Edlinker, lançado ontem. Para começar o Edlinker, a gente precisava fazer primeiro um teste com toda a equipe. E a gente decidiu que a melhor forma de fazer esse teste seria com Game Jam. A gente fez uma brincadeira com o nosso nome, colocou o nome de Give Me Jam. E ao início de cada ano, eu não sei se vocês têm um conhecimento disso, mas ao início de cada ano, por volta do dia 20 de janeiro, existe o Global Game Jam, que tem suas próprias regras e é bastante divertido nesse sentido. Só que a gente precisava fazer um teste real com a nossa equipe e não se encaixava nas regras do Global Game Jam. Então a gente fez um pouco de depois, por isso o nome diferente, e com as nossas próprias regras. E aí sim, entendeu o que, que a gente podia fazer com o jogo. A gente ainda não tinha ideia que tipo de jogo a gente ia fazer, mas o Rafael teve a ideia de criar um documento, e esse documento era basicamente uma ideia bem precária do que seria hoje o Edlinker. A gente começou a discutir dentro do Game Jam, foi também um final de semana, e a gente chegou à conclusão de que ele era a melhor ideia que a gente tinha para começar os testes. O Edlinker é um jogo de você conectar cubos, você tem essas ligações aqui, você conecta o de 3 com o outro de 3, o de 1 com o outro de 1 e assim por diante. Mas a gente também queria fazer com que o jogo não fosse simplesmente só conectar cubos. A gente queria ter um pouco mais do que isso. E eu vou chegar nisso daqui a pouco. Para esse jogo, a gente mudou um pouco as ideias. A gente precisava que fosse simples e direto. O Past Memories era direto, tinha controles também simples, mas a gente queria algo que, quando você fosse jogar, você fosse entender o que o jogo era. A gente queria manter também o respeito ao jogador, a gente queria continuar com essa ideia. O jogo, ele é gratuito e a gente em nenhum momento vai pedir de nenhum de vocês que gastem nada do bolso de vocês. A gente queria aproveitar que a gente tinha mais pessoas na equipe e acrescentar mais detalhes, bastante riqueza aos detalhes. Eu vou falar um pouco mais de como a Mariana cuidou dos cubos. E cada pequeno detalhe ali era importante para os períodos históricos que a gente utiliza. Diversidade de opiniões, a gente tinha uma equipe mais diversa dessa vez, homens, mulheres, de diferentes idades, de diferentes culturas, e a gente queria entender como a gente poderia utilizar isso a nosso favor, também respeitando todo mundo. Toda a equipe tem voz para falar o que eles querem, né, nas nossas discussões. Então, a Mariana, por exemplo, que cuida da arte, ela pode falar alguma coisa da história que ela não gostou. O Gustavo, o programador, ele pode reclamar de algum puzzle que a gente fez. A Alex, que faz a trilha sonora, também pode cuidar de... pode dar ideias de outros cubos que a gente pode utilizar no futuro. Enfim, a gente queria dar voz para todo mundo na equipe como uma família. A gente queria deixar a criatividade também de todo mundo completamente livre. A gente não queria impor nenhuma restrição a não ser técnica, que o jogo não poderia ter por alguma questão das plataformas mobile, mas a gente queria manter a questão de criatividade livre. Todo mundo podia fazer da forma que quisesse e a gente só dava alguma direção, mas a partir daí a ideia era completamente deles. E a gente queria aumentar também os conteúdos. O Past Memories a gente lançou com 5 fases e depois expandiu para... Perdão, a gente começou com 4 fases e depois a gente expandiu para 8. E eram fases que duravam cerca de 1 minuto a 2 minutos. Então você chegava no final e você não tinha muito mais o que fazer a não ser voltar para os coletáveis. E dessa vez não, a gente queria fazer muito mais, manter vocês sempre engajados. E também quando vocês voltassem a jogar uma fase anterior, vocês pudessem simplesmente
ver o quão vocês melhoraram comparado ao que vocês tinham jogado aquela fase anteriormente. A gente olhava isso bastante nos testes, a gente via as pessoas jogando, eles falhavam algumas vezes ou não conseguiam um melhor resultado depois da primeira ou segunda tentativa. E aí depois, mais para frente, eles voltavam e conseguiam fazer um resultado melhor e mais rápido. Então a gente queria realmente que as pessoas se treinassem ao jogar. E aproveitando também essa questão da diversidade na nossa equipe, a gente queria explorar diferentes culturas. Lógico que nem todo mundo tem experiência nessas culturas, a gente teve que dar uma pesquisada bem forte. Novamente, eu vou falar disso um pouco mais para frente. Mas a gente precisava que a gente usasse o jogo não só como uma forma de você resolver puzzles, mas sim entender diferentes culturas. Diferentes culturas não só da pré-história, como é o primeiro mundo do jogo, a gente chama assim, ou período histórico. Depois você pode entender um pouco mais do Egito, das dinastias chinesas e assim por diante. Então a gente queria explorar essas culturas, a gente acha que tem um espaço isso ainda em jogos que é muito pouco explorado. Então a gente precisava que as pessoas da nossa equipe dessem uma pesquisada, e vocês vão ver isso mais pra frente quando eu falar um pouco mais dos cubos e também da trilha sonora, como os instrumentos eram usados em diferentes momentos baseados na trilha sonora de cada um deles. Mas primeiro, eu gostaria de falar um pouco do level design do jogo. A gente podia simplesmente fazer um jogo de cubos, mas isso não seria a coisa mais bonita. Seria bastante feio, diga-se de passagem. Então, a gente queria dar uma apresentação um pouco melhor para isso e dar identidade ao cubos, vocês se identificarem com alguns que vocês gostam mais ou menos. E também o fundo das fases. Então, por exemplo, na pré-história a gente tem esse fundo aqui bem bonito feito pelo Gabriel, que é relativo à pré-história. Então você fica sempre atento ao período que você está, você se encaixa naquilo. E a gente precisava dar uma trabalhada e bem nesse sentido. A gente também queria deixar o jogo bastante colorido, com cores que criavam um contraste entre umas e outras. Vocês vão ver isso um pouco mais para frente. Nesse slide você vê no fundo a dinastia chinesa. Aqui vocês podem ver um prédio bem característico da cultura de lá. E os cubos também diferentes de cada época. Então, a gente queria criar essa identidade que vocês teriam a todo momento. E a história do jogo seria sempre interessante para todos vocês entenderem o que vocês poderiam fazer durante o processo. É um jogo de puzzle, então vocês precisam ficar pensando. Mas a gente não queria dar essa sensação de urgência para vocês. A gente queria dar essa chance de vocês apreciar o momento e também entender o que vocês poderiam fazer com calma e sem errar por culpa de vocês. A gente queria evitar que o jogo punisse vocês por alguma falha que não é algo, digamos. A gente não queria que o jogo fosse algo falho, se dá para entender. A gente queria que o jogo criasse essa identidade diferente e que vocês pudessem ter um tempo para pensar e trabalhar nos puzzles. Então, por exemplo, nessa fase, o nível 22, a gente tem... A fase começa assim, e aí você precisa entender como é que você pode conectar esses cubos. Todos esses têm ligações de dois, mas nem vocês precisam fazer isso com apenas 10 movimentos. Então, eu coloquei aqui alguns slides. Aqui ela está bastante concluída, quase concluída, só falta esse daqui. Basta você rotacionar e pronto, você conseguiu encaixar. Até tem a partícula aqui que a gente colocou bem antes da tela de vitória.
Então a gente queria usar essa questão mesmo da curva de aprendizagem. Isso é apenas o nível 22. A gente tem 100 níveis. Então a gente vai treinando vocês de uma forma em que a gente não entrega de bandeja. O tutorial é só no início de cada mundo. E a partir daí vocês mesmos vão treinando. E a gente acha que essa é a melhor forma de vocês entenderem como é que é o jogo. É vocês mesmos estudarem o que, que o jogo é e como é que vocês podem treinar a partir daí. E a gente queria evitar que, por exemplo, algo assim surgisse. Então, por exemplo, todos esses são cubos que você pode apenas rotacionar. Mas imagina se no primeiro nível você visse tudo isso. Você certamente ficaria assustado. E provavelmente você não entenderia o jogo. Então a gente queria tomar cuidado para evitar esse tipo de coisa. Então a gente precisava trabalhar os níveis com cuidado e entender o que, que a gente poderia fazer para vocês entenderem bem a curva de aprendizagem. Então a gente cuidou bastante disso nos testes, a gente fez diferentes testes em eventos e a gente via como as pessoas reagiam, elas davam feedback para a gente voltava e corrigia algumas fases. Isso não só nos testes públicos, mas também nos privados que a gente fazia com as pessoas que jogavam nosso jogo diariamente. Então agora eu vou falar um pouco dos cubos do Edilink. A gente começa no lançamento com 5 eras. Cada uma dessas eras é representada por uma coluna aqui. Nessa primeira, pré-história, depois o Egito, depois a dinastia chinesa, era nórdica e greco-romana. Então vocês podem ver, só aqui com o dinossauro, ele vai mudando de acordo com a era. Por exemplo, na primeira, ele é um dinossauro normal. A Mariana descobriu durante... Tinha um penas. Mas ela não poderia colocar penas simplesmente no rosto aqui, não ficaria muito legal. E de certa forma isso foi frustrante para ela. Mas ela pode também trabalhar com isso no futuro. A gente vai lançar novos mundos e ela pode trabalhar com isso no futuro. Já no segundo mundo, no Egito, você tem algumas características específicas daquela era. Ela pesquisou e descobriu um deus chamado Sobek da época. Então ela pegou características desse deus e colocou no próprio dinossauro, ainda assim mantendo a identidade visual. Era importante manter a identidade visual do jogo para que o jogador entendesse que ao mudar o cubo visualmente, a funcionalidade do cubo não mudasse. Então, na primeira tentativa, nas primeiras versões que a gente tinha no Edilink para testar, a gente via que as pessoas não entendiam as mudanças dos cubos. Elas pensavam que os cubos mudavam de funcionalidade. Então era necessário que os detalhes fossem poucos, mas ainda assim relevantes para a era que o jogo está naquele momento. Então, na dinastia chinesa, por exemplo, a China é famosa pelos dragões. Os dragões são bem importantes na cultura da China. Então, ela colocou esse pequeno bigode aqui em volta, bigode de um dragão. É uma coisa bem simples, mas que para quem conhece a cultura da China, vai entender a conexão a partir daí. Já no período Viking, na era nórdica, ela simplesmente colocou um escudo relativo aos soldados Viking. Então, está dando para entender? Vocês percebem que a gente consegue colocar pequenos detalhes e para quem entende a cultura da época, você consegue entender o que a gente pode fazer com a cultura daquela época. Já na greco-romana, a gente pode colocar esse capacete romano aqui e pequenos detalhes em volta do cubo do dinossauro. Então são esses pequenos detalhes que a gente monta ainda assim mantendo a funcionalidade. Então a gente já vai para o segundo mundo do Egito, ele não aparece, esse cubo não tem na primeira. Então novamente a gente pega a múmia e ela só aparece pura no mundo do Egito. Tem apenas um olho, justamente por causa que era algo bem, bem característico do olho de Horus. O Horus, ele perdeu um olho e a Mariana quis explorar essa ideia, então por isso ela colocou apenas um olho na múmia.
E, novamente, a múmia é algo bem característico do Egito, é óbvio que tem em outros países, mas o Egito, a primeira coisa que você lembra de Egito, além de múmias, pirâmides, sarcófagos, então a gente queria explorar algo que fosse bem interessante. Já você indo aqui para esse pequeno detalhe, esses bastãozinhos que você tem aqui, eles são chamados de cajados ou mangual. Então, a gente queria colocar algo que no cubo inteiro, apesar de pequenos detalhes, já fossem suficientes para vocês entenderem. São pequenos detalhes que não fazem a diferença na hora de você jogar, na hora de você encaixar os cubos. Mas se você é interessado em história, em cultura, você vai poder apreciar esses pequenos detalhes. Quando você vai para a China, novamente, a gente muda esses pequenos detalhes, você coloca uma roupagem diferente na múmia, então você pode se inspirar no soldado de terracota, também que foi de um imperador chinês. Já na era Viking, você novamente coloca esse escudo. E aí, na greco-romana, você tem esse capacete de louros aqui. Basicamente, só uma pequena parte dele aqui. Mas a gente novamente vai explorando essa ideia de que cada era tem algum detalhe. Vamos para a dinastia chinesa, onde a gente tem o tigre. Novamente, ele puro na primeira vez que você encontra ele. Depois, com o escudo nórdico em volta aqui dele. O Gustavo até fez uma brincadeira em uma das nossas últimas reuniões, que isso daqui parece um CD com essa parte aqui no meio. E depois a gente nem esquece isso mais. Agora, para a gente, isso é um CD. Então, a gente fez com que os escudos, esse escudo aqui, apesar de ser algo bem simples, só ao redor, já é suficiente para você conseguir se encaixar naquela era Viking. Já na era greco-romana, a gente transforma o tigre em um leão, que era um animal bem, bem característico do período greco-romano. Então, a gente entendeu a semelhança entre o tigre e o leão, e a Mariana teve essa liberdade para mudar o tigre dessa forma. Indo para a Valquíria, no mundo nórdico, também uma personagem bem fundamental daquela época, ela é filha de Odin, que a gente também usa de certa forma nesse jogo. Você consegue ver ela aqui de forma completa. A Mariana queria colocar uma personagem feminina no jogo, a gente queria criar essa diversidade nesse sentido. Então, a Valquíria, sendo filha de Odin e Freya, ela também é uma importante personagem da época, e ela também, não só pela questão dela ser filha de Odin, mas também por ela levar armas para Valhalla. Então, ela é uma personagem bem fundamental para a gente. Por último, Dionísio, ela também queria colocar um personagem de cor no jogo, então a gente pode usar o Dionísio representando o próprio deus Dionísio, sendo o deus do vinho. Também por razões culturais, a gente queria explorar esse sentido, que a cultura greco-romana é bem rica em detalhes. A gente pode colocar esses cachos de uva aqui, eu vou passar um pouco para vocês darem uma olhada aqui também no canto. Então, a gente pode também usar a manta de leopardo aqui também. Então, a gente quer explorar diferentes objetos, diferentes capacetes, escudos, mantas, enfim. Qualquer coisa que seja relativa à cultura da época e do período histórico, e a gente queria aproveitar isso para utilizar. E também a gente imaginava, pô, imagina se algumas pessoas que vão jogar o Edlink de outros países possam se identificar com essas questões. Então a gente queria criar essa familiaridade também com jogadores dessas épocas. No próximo slide eu vou falar um pouco da música do Edlink, mas primeiro eu vou deixar a música tocando. Enquanto ela toca, eu vou passar por diferentes períodos históricos. Ao mudar a música um pouco, vai mudar um pouco o período histórico. Então, eu vou pedir que vocês ouçam um pouquinho. Só que não está funcionando, aparentemente, o som.
Bom, eu vou passando para assim, a pré-história. Vocês podem perceber que a gente muda a era e também instrumentos característicos daquela época usada. A Alex Ripple, que fez um trabalho fantástico quando entrou com a gente 3 semanas atrás, e eu sei que ela vai estar assistindo essa palestra, e eu quero também aqui aproveitar para elogiar o trabalho dela. Ela fez um trabalho fantástico. Vocês podem ver aqui o tanto de instrumentos que são usados na pré-história. Por exemplo, ela quis usar o didgeridoo, eu espero que eu esteja pronunciando isso de forma correta, e também a flauta de Pan, que são instrumentos um pouco característicos da pré-história. Já no Egito, ela queria aproveitar o oboé e o duduk, que são instrumentos também característicos do Egito. E assim por diante. Essa daqui, essa tela, é também do tema do Egito. Então vocês podem ver o tanto de instrumentos que ela usou naquela época. Ela conseguiu fazer esse trabalho em 2 semanas. A gente teve que trocar o compositor por alguns problemas. Não estou falando do Matheus, estou falando de outro compositor. E ela entrou e em cerca de 2 semanas ela conseguiu fazer 6 temas que são excelentes, na nossa opinião, e que se encaixaram perfeitamente. A gente queria manter essa questão calma e relaxante dos temas para vocês poderem resolver os puzzles de uma forma calma. A gente não queria criar, novamente eu falo, essa sensação de urgência e acabar punindo vocês por causa disso. Então, a gente pediu para ela fazer um trabalho que desse liberdade ao jogador para pensar sem a música atrapalhar. E a gente achou que esse trabalho foi feito de uma forma incrível. Então, vou passar agora para falar do conteúdo do jogo, do número de fases. A gente poderia fazer 20 fases. A gente poderia fazer 60 fases. Mas não, a gente quis fazer 100 no lançamento, porque depois vai ter muito mais. E novamente, nada em termos de custos para vocês. E eu aproveito também para mostrar esse mapa. Aqui vocês estão na era greco-romana, então a gente aproveita até aqui para explorar essa questão da cultura da época. E entender que você pode até, se você não estudar aquela cultura, você pode até acabar se interessando. Então a gente queria explorar bastante essa questão dos detalhes e finalmente talvez até conquistar vocês no sentido de estudar essas culturas que, na nossa opinião, são bem ricas. Em termos de jogabilidade, quando você perde uma vida, você começa com 5 vidas. Ao perder, você tem 15 minutos, vai aumentando dependendo do número de vidas que você perde. E a forma que a gente encontrou para vocês não gastarem nada em nenhum momento foi simplesmente colocar um vídeo. Vocês podem ou esperar os 15 minutos ou mais, ou simplesmente assistir um vídeo de um outro jogo, que vocês podem até acabar gostando. Então a gente achou essa forma bem interessante, porque a gente percebe que a gente pode dar chance de vocês descobrirem outros jogos que vocês podem acabar gostando. Então, era uma chance que a gente entendeu que não era intrusiva e que a gente poderia manter uma diversão para todos vocês. Novamente, explorando a questão das culturas, até as conquistas a gente pode usar isso. As conquistas que eu falo são os achievements, para quem sabe o termo em inglês. Então, por exemplo, ao completar uma nova era, todos os níveis daquela era, você ganha uma conquista. Ao completar aquela era com medalhas de ouro, ou seja, o máximo seria o equivalente a 3 estrelas em outros jogos, você ganha outra conquista.
E a gente quis explorar as conquistas também para mostrar um pouco da cultura delas. Então, por exemplo, a gente tem Saindo das Cavernas, que é quando você conquista, quando você termina o primeiro mundo, mas sem necessariamente completar com medalha de ouro. Então a gente coloca o título de Saindo das Cavernas e a Mariana também pode fazer uma brincadeira com uma coisa um pouco mais pré-histórica. Novamente a gente coloca aqui, ó, Descobrindo o Fogo, a Roda e tudo mais. A gente quis colocar alguns detalhes da época aí novamente, onde você descobre o fogo, a roda, e em outras eras a gente coloca outros detalhes também. No Egito, por exemplo, a gente tem Passeio pelo Nilo, Faraó do Egito. Na dinastia chinesa a gente tem os fogos de artifício, que foi, na China foi onde os fogos de artifício foram descobertos. Tem a Grande Muralha também, que é um aspecto cultural bem importante lá, uma das mais famosas arquiteturas de todo mundo. Na era Viking tem terror naval, eles eram bem, tinham muitas batalhas navais na época, então a gente queria fazer uma brincadeira nesse sentido. Vocês percebem que a gente aqui usou o dinossauro com o escudo, mas aqui a gente pega a Valquíria e em cima de um Pegasus e com o nome de Cria de Odin. Então a gente queria explorar nas imagens e no título das conquistas isso mais, tudo isso. E também quando você conquista, quando você desbloqueia essa conquista, tem uma descrição lá. E nessa descrição a gente coloca também um pouco mais. Novamente, a gente vai para a era greco-romana e a gente fala do banquete. E também Sonhos de uma Noite de Verão. E a gente aproveitou também que a gente, já que a gente está fazendo um jogo em que você viaja por diferentes eras, por que não fazer uma brincadeira com uma certa série de TV britânica que fala de viagem no tempo? Eu não sei se todos vocês aqui conhecem Doctor Who, mas se vocês olharem T-A-R-D-I-S, forma a palavra TARDIS, que é a máquina do tempo lá. Então a gente queria fazer uma brincadeira nesse sentido. E se vocês olharem a imagem aqui, vocês vão ver os cubos viajando pelo vortex do tempo. Então é uma coisa bem... A gente quis explorar também o humor nesse sentido. E finalmente, criando uma última... que fala simplesmente do detonado, que é uma brincadeira que a gente quis fazer novamente em questão de um termo que é muito utilizado por jogadores, né? Vocês podem olhar detonados para entender o que vocês precisam resolver no jogo. E essa conquista é equivalente a você completar todos os níveis do Age Link, todos os 100 atuais. Então a gente quis fazer uma brincadeira nessas duas últimas conquistas. Agora eu vou mostrar um trailer do Age Link para vocês darem uma olhada e espero que vocês gostem. Thank you.
esse é o Edlinker. Eu espero que vocês tenham conseguido entender pelo trailer que a gente aumenta um pouco a dificuldade a cada nível, mas a gente ainda assim, ao iniciar uma nova era, a gente volta um pouquinho a dificuldade para vocês entenderem o que, que cada novo cubo faz, e a partir daí a gente vai dificultando um pouco novamente. Eu queria aproveitar aqui também para agradecer toda a equipe que ajudou a desenvolver o jogo, e como eu tenho certeza que eles estão assistindo, eu gostaria de pedir agora que, por favor, todos vocês dêem uma salva de palmas para eles, porque eles merecem. Todos eles trabalharam de uma forma incrível, e eu não tenho, assim, se eu pudesse usar aqui todo o restante da minha palestra para dar elogios para eles, eu acho que não seria ainda suficiente. Esse pessoal é incrível, e eu acho que eu não teria uma equipe melhor para trabalhar no momento. Então, eu acredito que tendo uma equipe que você consegue trabalhar como uma família, que faz brincadeira todo tempo e que se dá bem um com o outro, você consegue fazer um jogo bom. O Edlinker já está disponível para vocês baixarem hoje, ele foi lançado já. E eu espero que vocês tenham se interessado pelo projeto. A Give Me Five, vocês podem acessar o site da Give Me Five no site gmfgames.com, no Facebook, facebook.com/gmfgames, no Twitter, @GiveMeFiveGames. Vocês podem, no celular ou tablet de vocês, acessar esse link aqui, gmfgames.com/edlink, e vocês vão poder baixar o jogo. E, quanto a mim, se vocês quiserem entrar em contato comigo depois, vocês podem entrar em contato pelo Twitter e pelo e-mail roberto@gmfgames.com. Eu vou abrir agora um espaço para perguntas, para quem quiser, e obrigado. Ainda não. Olá, eu sou a Andresa. Eu gostaria de saber quais tipos de testes vocês fizeram. Só com o usuário final, ou se tiver usar alguma heurística, alguma coisa para avaliar o jogo? A gente fez dois tipos diferentes de testes. A gente fez o teste público em eventos, mas também a gente fez com algumas pessoas que a gente selecionou por conta própria, porque a gente entendia pelas experiências diferentes que elas tinham. Algumas já trabalham na indústria de jogos há algum tempo, e até em alguns estúdios grandes lá de fora, e não só do Brasil, mas Estados Unidos e outros países. Então a gente queria explorar essa questão, e também diferentes idades, né? A gente queria fazer com que a gente tivesse um controle maior nesse sentido, para selecionar diferentes pessoas e ver como é que elas reagiam ao Edlink como um projeto para eles. Eu queria perguntar, por que iOS e Android e não Microsoft? A gente adoraria lançar para Windows Phone, só que nós ainda somos um estúdio pequeno em termos de tamanho mesmo. Então, a gente ainda não tem um aparelho para testar. A gente pode simplesmente lançar, mas a gente não teria chance nenhuma de poder testar para ter certeza que ele está funcionando. Então, assim, a gente pode conseguir algum no futuro e a gente não teria nenhum problema em lançar o jogo. E a gente até gostaria, de certa forma. Peraí, vocês conseguem ouvir? Bom dia, meu nome é Brando. Queria saber se vocês desenvolveram uma engine ou específico para aquela plataforma. Existem nos servidores firewalls e o conteúdo... Então, a gente usou a Engine Unity para desenvolver o jogo.
mas a gente também, claro que tem algumas questões específicas de cada plataforma, mas são mais questões de design, o ícone, como é que as conquistas também são mostradas, a gente tem que usar diferentes plugins para cada plataforma, então a gente tem algumas coisas que a gente precisa cuidar que são específicas de cada uma delas. Vou aproveitar aqui também para falar mais uma outra coisa, que é, a gente vai lançar alguns posts detalhados no nosso site, que vão falar algumas coisas, até também um pouco da programação, até um pouco dos cubos da trilha sonora, e detalhar um pouco mais o processo de cada um deles, como é que funcionou. Fiz um resumo um pouco rápido aqui para dar tempo para a palestra e para as perguntas. Mas a sua, diretamente, a gente usa uma engine específica, mas tem plugins específicos para cada uma das plataformas. Pessoal, mais alguma pergunta? Tempo de desenvolvimento? Isso. A gente começou em fevereiro. Né? A gente teve algumas... Assim, o jogo estava essencialmente pronto há algum tempo já, mas a gente teve que fazer alguns ajustes. A gente até começou com uma ideia de começar com 50 fases, mas a gente pensou, por que não chegar a 100? E a gente deu uma trabalhada um pouco mais. Mas o jogo a gente fez, começou em fevereiro, o Game Jam começou em fevereiro. Sempre com o mesmo número de membros na equipe? Com exceção da compositora que entrou no último momento, como eu disse, a gente teve que trocar, mas ao mesmo tempo eram 9 pessoas quando começou e são 9 pessoas agora, né? A gente só trocou uma pessoa pela outra. Da concepção da ideia até o produto final do jogo, quais são as partes cruciais que você acha importante no desenvolvimento do game? Desse específico também. Olha, eu acho que... Desculpa, não deu para te ouvir direito, mas foi em questão da concepção de ideia, da ideia até o produto final, o que é que eu acho relevante na... Tá. Cara, eu sei que essa é uma resposta muito genérica, mas eu acredito que tudo isso é fundamental. Porque se você não faz um conceito legal, a parte final não acaba sendo legal. E se a parte final não acaba sendo legal, o jogador não vai se divertir, ele vai acabar encontrando problemas. Então, tudo isso tem que estar bem encaixado. Eu costumo dizer que um jogo é como se fosse um pacote. E se tem algum dano em uma parte específica, mesmo que seja minúsculo desse pacote, já é suficiente para prejudicar todo o projeto. E até dar uma queda significativa da qualidade. Então, é fundamental que desde o início do projeto até o final a gente possa ter esse trabalho constante em termos de qualidade. Quais foram os erros mais comuns que vocês encontraram durante o desenvolvimento do jogo? Olha, eu diria que provavelmente os erros no level design, a gente precisa dar uma testada neles e tem algumas regras específicas, por exemplo, você precisa terminar o jogo sempre com... Você precisa poder terminar o jogo com 3 medalhas, sendo uma delas de ouro, e para isso você precisa ter um número específico de movimentações restantes, que é 4. Então, se você, por algum motivo, nunca conseguir terminar com 4 movimentações restantes, isso é um erro no level design que a gente precisa corrigir. Ou algum erro menor, mas ainda no próprio level design, quando você consegue terminar com 5 movimentações restantes ou até mais. Você pode até conseguir a medalha de ouro, mas aí foge da regra do jogo e isso pode acabar confundindo o jogador no final. Tem também alguns erros técnicos, mais de programação, né, que eu acho que isso qualquer projeto você vai encontrar. E isso precisa dar um ajuste. Tem a curva de aprendizagem, que isso é baseado nos testes, a gente precisa ver como é que o jogador é treinado e ver se ele consegue treinar bem, se não chega um nível, por exemplo, do 15 para o 16, se não tem um aumento absurdo da dificuldade do jogo. Então, isso, de certa forma, se isso não é bem feito, acaba sendo até um erro nosso, né? Mas, com certeza, eu diria que level design específico é o que a gente tem um pouco mais de trabalho, porque a gente precisa ver qualquer tipo de resolução que você pode ter para
para fase, às vezes você tem até mais um tipo diferente de resolver, mas nem sempre você consegue terminar com quatro movimentações restantes e a medalha de ouro. Vou pular alguém, eu tenho uma pergunta, desculpa. Em relação aos testes, como é que eles impactaram o game design, assim? Porque eu sei que o alpha e o beta de um jogo normalmente mudam muito o level design. Mas eles chegaram a mudar alguma mecânica importante, ou isso foi algo que vocês previram de início e continuou até o fim do jogo? Eu diria que o que mais alterou foi o... Além da questão da curva de aprendizagem, nos nossos primeiros testes, eles reclamaram disso, então a gente deu um ajuste. Mas principalmente a questão da identidade visual dos cubos. Como eu disse no meio da palestra, a Mariana, em um primeiro momento, ela deu alterações significativas nos cubos. Então, às vezes, as pessoas não entendiam que aquele cubo continuava com aquela mesma função. E aí acabava confundindo e a gente tinha que explicar. Só que a gente não vai estar sempre com todo o jogador, né, para poder explicar. Então, a gente pediu para ela reduzir. E, na nossa opinião, até ficou muito melhor. Ela tem um talento incrível para isso e soube lidar muito bem. Obrigado. Mais alguém? Mais uma pergunta, gente? Tem certeza? Então, uma salva de palmas, por favor.